YouTube, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu estou aqui para mostrar para vocês, ensinar vocês como fazer essa slime, que vai precisar só de cola e tal. É muito fácil, gente. Ela resiste, parece que as colas duras, gente, mas não é, ó. Ela não fica dura, você tem que pôr ela no recipiente para guardar, né? Ó, porque senão ela fica dura, ó. Ela é muito boa, gente. Eu fiz pequenininha por causa que minha cola é de escola e eu tenho só ela. Ai. E ela é pequena. Ela é desse tamanho. Aí eu vou fazer mais um pouquinho com vocês. Vamos lá? Peraí, galera. Vocês vão precisar de um pote. E o pote que eu vou precisar vai ser esse daqui. E vai precisar um pouquinho de cola. Gente, e desculpa essa slime aqui gruda. Então vou deixar grudada aqui em vocês. Vai precisar um pouquinho de cola. Vamos lá. A cola é essa daqui. Então eu vou fazer até mais pra minha slime ficar mais maior. Um pouquinho mais maior. Pra me usar só um pouquinho de cola na escola, que eu compro outra. Eu tô com dinheiro. Pronto. Agora você vai guardar e vai pegar o taco. Já volto. Peguei o talco e um negócio pra mexer. Aí, gente, você vai tacar o talco. Vai misturar. Até aí você vai misturar. Aí você vai o talco até dar consistência do seu slime. Tá desgrudando, ó. Tá desgrudando do pote, olha aí. Então, vou pôr mais um pouquinho pra já desgrudar e eu pôr na mão pra mexer. Vou pôr slime. Agora eu vou misturar. Gente, e assim ficou a minha slime. Bem legal. Só um pouquinho agora. Aí, gente, mas pede autorização pra um adulto. E sobrou até mais slime aqui, ó, pra juntar. E o slime ficou desse tamanho. E olha, ficou bem legal, né? Esse aqui é o ingrediente mais fácil do mundo, né? Que tudo que você tem em casa. Então, gente, esse foi o vídeo. Se você gostou, já deixa o like. Tchau, tchau.